Olá pessoal, hoje eu vou estar ensinando como você pode encontrar o seu antivírus original no seu computador, para você que tem o Windows 10, né? E também o Windows 8. O original, para quem tem o sistema Windows 10, é o Windows Defender, né? Esse aqui é o antivírus, para você que tem o Windows 10 ou Windows 8. Ele se encontra no painel de controle. Se você não sabe como criar o atalho do seu painel de controle para sua área de trabalho, eu tenho um vídeo meu aí no YouTube onde eu explico como está criando o atalho, né, do painel de controle para sua área de trabalho. Então vamos lá. Basta abrir o painel de controle. Aqui está o nosso Windows Defender. Basta clicar com o botão direito do mouse, aparece essas duas opções, abrir e criar atalho. Pessoal, vamos criar um atalho dele para nossa área de trabalho, para a gente poder abri-lo e configurá-lo. Então basta dar um clique nele com o botão esquerdo do mouse, vai abrir essa nova janela, dizendo: Windows não pôde criar um atalho aqui. Deseja que ele seja colocado na área de trabalho? Sim, é o que nós queremos, né? Então, a gente vem nessa opção, criamos um novo atalho do nosso antivírus na nossa área de trabalho. Bem, aqui está ele, criado esse atalho. O meu está aqui do lado, né? Eu criei esse atalho aqui apenas para vocês verem o quanto é fácil estar criando um atalho dele na sua área de trabalho. Não tem necessidade de ter dois, né, atalho. Só fiz isso só para mostrar o quanto é fácil. Pessoal, após criado, né, o atalho dele na nossa área de trabalho, basta dar dois cliques nele com o botão esquerdo do mouse. Vai abrir aqui essa página inicial dele. Aqui no meu computador o status é protegido, né? O computador está sendo monitorado e protegido. Proteção em tempo real ativado. Definições de vírus atualizado. É muito importante. Para você atualizar, se você está ativar ele pela primeira vez, basta você vir aqui no menu, né? Esse menu aqui de opção, escrito atualizar. Você clica nela, aparece aqui essa barra, né? Atualizar definições. Então basta dar um clique. Ele vai começar a atualizar o seu antivírus. O meu já está atualizado, então não tem necessidade. Vamos continuar. Vamos voltar aqui para a página inicial. Aqui na página inicial também temos algumas opções de exames: a opção rápida, a opção completa e a opção personalizada. Para você estar fazendo a vista, o exame no seu computador, basta você clicar na opção que você quer e colocar para verificar. Lembrando que a opção rápida, ela faz um exame rápido dos arquivos maiores, e se encontrar algum vírus, ela bloqueia o vírus e te dá a opção de excluí-lo. Na opção completa, ela faz o exame de todos os arquivos do seu sistema, né? Encontrando algum vírus, ela bloqueia o vírus, te mostra e fala para você excluir. E tem a personalizada, que você clica, verifica, né? E escolhe a opção que você quer. Então, para fazer a verificação, basta você clicar na opção que você quer e colocar para verificar. Vamos colocar aqui na opção rápida, né? E basta clicar na opção verificar, ela já começa um exame. Aqui o exame vai começar. Já começou, itens verificados, 23. Passou 10 segundos. Aqui na barrinha já começa a aparecer a movimentação, né? Que já está verificando. A verificação rápida, né? Quando chegar aqui no final, estará concluída a verificação rápida. Está em andamento,
Foi verificado 135 itens já. Por enquanto não encontrou nenhum vírus. Pessoal, eu vou cancelar a minha aqui porque eu já fiz várias verificações. Para cancelar basta fazer isso aqui. Eu estou cancelando, né, para me continuar na explicação e nas configurações. Essa é a opção manual. Geralmente nos exames é interessante de tempos em tempos você fazer uma verificação manual, apesar de que o nosso computador é protegido em tempo real. Se um vírus entrar no seu computador, ele vai te avisar. Mas de repente, como você é o administrador do computador, você pode talvez em algum caso dar autorização para algum programa ser instalado no seu computador, né? E que pode ser que esse programa é malicioso. Aí de vez em quando é bom você estar fazendo um exame no seu computador. Pessoal, então vamos, depois de ver essas configurações manuais, eu vou estar ensinando como fazer as configurações automáticas, né? Porque não é interessante a gente estar fazendo atualização manual, estar fazendo verificação manual, né? Porque muitas das vezes a gente pode esquecer e os vírus aproveitam. Então a gente vem cá em configurações. Vamos abrir aqui as configurações. Então, pessoal, aberta aqui, nós temos algumas opções. A proteção em tempo real, você tem que estar com ela ativada. Tá vendo? Ela tem que estar azulzinha assim. Eu vou desativar a minha aqui rapidinho, só para vocês verem. Deixa eu ler aqui. Isso ajuda a localizar e impedir a instalação ou execução de malware em seu computador. Você pode desativar essa opção temporariamente, mas se ficar desativada por muito tempo, vamos reativá-la automaticamente. Então, pessoal, isso aqui é o tempo, é a proteção em tempo real. Quando você está navegando na internet, você está sendo protegido em tempo real. Então, se a sua estiver desativada assim, deixa eu desativar a minha aqui. Demora um pouquinho, mas é só para ficar mais bem feito. Aqui, ó, está desativado. Fica escurinho assim. Aí, para ativar, basta você clicar aqui no ladinho direito aqui, ó. Demora um certo tempinho. Também é rápido, né? É rapidinho. Aí, ativou. Está ativada, pessoal. Então, você está agora protegido em tempo real. Aqui também temos uma outra opção, proteção baseada em nuvem, né? Obtém uma proteção melhor e mais rápida enviando informações à Microsoft sobre os possíveis problemas de segurança que o Windows Defender encontrar. Da mesma forma, essa opção aqui tem que estar ativada. Assim tem que estar azulzinho, né? E é muito importante. Também temos aqui uma terceira opção, envio automático de amostra. Ajude-nos a tornar o Windows Defender ainda melhor. Envie exemplo à Microsoft para que possamos aprimorar nossas medidas contra vírus e malware. Desative esta opção para receber avisos antes de enviar exemplos à Microsoft. Pessoal, é sempre bom você deixar essa opção ativada também, para que a Microsoft possa, né, tornar cada vez mais o nosso antivírus melhor mesmo. Então, pessoal, após fazer isso, o nosso antivírus está configurado para receber automaticamente as atualizações. Para que você possa receber atualizações tanto para o seu antivírus quanto para o seu computador, essa ferramenta aqui, ó, Windows Update, né, ela tem que estar configurada para atualizar o seu computador, né, automaticamente. Então, você tem que vir aqui nela, opções avançadas. Você clica nas opções avançadas, vai abrir essa nova janela. Então, você tem que estar marcando aqui, ó, automático, recomendado. Então, você clica nesse Vzinho aqui e coloca automático, que é o recomendado. E fornecer atualizações para outros produtos da Microsoft. Quando eu atualizo o Windows, você marca também. Quando ela está com esse Vzinho aqui, ela está marcada, né? E é muito importante, pessoal, você estar com essa ferramenta configurada para fazer atualizações automaticamente. Porque se você não estiver com essa ferramenta configurada para fazer atualizações automaticamente,
Mesmo que você configure o seu antivírus para se atualizar automaticamente, o seu computador não vai ser atualizado, nenhuma das suas ferramentas, porque essa é a ferramenta de atualização de todo o sistema Windows. Lembra dela, pessoal. É muito importante essa ferramenta aqui. Essa é a ferramenta que atualiza o seu computador, Windows Update. Pessoal, essa foi a aula de hoje. Espero que todos tenham gostado, né? E tal. Lembrando, existe, além de tudo isso que eu falei para vocês, pessoal, não importa. Você tem que estar ciente de uma coisa. Você precisa fazer downloads de sites oficiais, né? Fazer downloads de aplicativos, de jogos que sejam de sites oficiais e aplicativos originais para o seu computador. Isso é muito importante. Porque senão, pessoal, se você ficar só entrando em sites desconhecidos, sites pirata, você pode encher o seu computador de vírus e danificar todo o seu sistema. E o importante, configurar corretamente o seu antivírus, como eu ensinei. Pessoal, espero que todos tenham gostado dessa aula de hoje. Dá um joinha aí para nós, se inscreva no canal e até o próximo.